Fala pessoal, tudo certo com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos falar do novo Honda CR-V 2024 que já está aqui no Brasil, tá? Ele é o SUV do Civic que estreará em breve. Mas antes de comentar tudo sobre esse carro, eu tenho que pedir para vocês deixarem seu like e se inscreverem no canal. Trazemos assim vídeos informativos no mundo aí das quatro rodas todos os dias, então deixem aquela força. Estou pegando a notícia aí da motorum.com, o link está na descrição do vídeo. Vamos embora. Posicionado acima do HR-V, o crossover chegará importado do México para brigar aí com Corolla Cross e seus também com Compass e assim vai, né? Mas vamos lá. Depois de finalizar os testes aí de rodagem e preparar a rede de concessionárias, a Honda aparece cada vez mais próxima de realizar, no Brasil, o lançamento do crossover CR-V 2024. Importado do México e fabricado para todo o continente americano, o modelo chegará ao mercado nacional para ficar acima do HR-V e disputar aí clientes diretamente com o Toyota Corolla Cross e Jeep Compass, né? Seus principais rivais aí. Tecnicamente, o CR-V 2024 é construído sobre a plataforma do novo Civic e incorpora refinamento mecânico extras com suspensão traseira independente. Ao todo, o modelo tem aí 4,57 m de comprimento, 1,84 m de largura, sendo capaz de acomodar até 1.291 litros com os bancos aí traseiros dobrados. Outra medida inclui 2,66 m, tá, de entre-eixos e 1,62 m de altura. Na prática, é mais comprido do que os seus principais concorrentes e eu tenho certeza que ele vai vir também um pouco mais salgado, né? Dá para perceber aí pelo HR-V, já é um carro bem salgadinho. Na cabine, o CR-V faz jus aí ao apelido de SUV do Civic. Incorpora diversos elementos aí do sedã, e nesse sentido, destaque aí para a central multimídia flutuante e saídas de ventilação posicionadas logo abaixo, formadas aí pelo mesmo estilo de malha de favo de mel encontrado aí nos três volumes. Além disso, chamou atenção aí detalhes como revestimento em couro e console central elevado, vazado e com apoio aí de braço integrado. A amplitude do espaço interno também é evidenciado, né, nas fotos, reforçando aí a proposta que já é explorada pela Honda no irmão menor HR-V. Os bancos traseiros podem ser facilmente rebatidos de modo a formar uma superfície plana capaz de acomodar aí os mais variados objetos. Chama atenção ainda o assoalho plano, ideal aí para facilitar a acomodação dos passageiros no banco traseiro. Especialmente aí as pernas, né, do ocupante aí do meio. Nas imagens do flagra do CR-V aparece em lote recém-chegado do México, ao porto de Vila Velha, no Espírito Santo. Não há identificação de motorização aparente na carroceria, mas o powertrain, tá? Para o Brasil não é mais nenhum segredo. Sob o capô temos um modelo que terá... O motor 2.0 aspirado com seus 157 cavalos de potência e 18,8 kg de torque, sempre associado a um câmbio do tipo CVT. Mesmo maior, o CR-V terá uma motorização mais fraca do que o seu irmão menor, o HR-V, nas versões Adventure e a Touring, que contam aí com motor 1.5 e aí turbo, né, com seus 177 cavalos. Os preços devem ficar na média aí das versões mais caras dos rivais Corolla Cross e Compass, tá? Então, sim, ele virá mais barato do que o Civic. Caso isso fosse uma dúvida, né? Ele será um SUV, virá mais barato. Isso acredito que vai tirar ainda mais o foco do Civic. Se o Civic tá vendendo pouco, vai passar a vender ainda menos, né? Porque, cara, sendo bem sincero, entre eu olha que eu não sou tão fã de SUV, né? E prefiro aí meu sedãzinho, mas entre levar o CR-V e o Civic, né? Vamos dizer que esse aqui venha por menos de 200 mil reais, é a expectativa, né? Ou não, no caso, algo em torno de 200 mil reais. Ele vai ser bem mais interessante, tá? Até mesmo para revenda, essas coisas, do que o próprio Civic, né? Que tá muito caro e acabou ainda aumentando ainda mais. Enfim. Muito obrigado, galera, por ter assistido até aqui. Deixem aquele like, se inscrevam no canal. Valeu, falou e até mais.